Olá, queridos alunos do nono ano da Escola Nossa Senhora das Graças. Em nossa aula de hoje, iremos fazer a correção comentada da atividade 3 do Caderno de Atividades Estudo em Casa. Nessa atividade, iremos trabalhar a habilidade de comparar as ideias evolutivas de Lamarck e Darwin, apresentadas em textos científicos e históricos, identificando semelhanças e diferenças entre essas duas ideias e sua importância para explicar a diversidade biológica. Vamos às questões. Primeira questão. O meio ambiente cria a necessidade de uma determinada estrutura em um organismo. Este se esforça para responder a essa necessidade. Como resposta a esse esforço, há uma modificação na estrutura do organismo. Tal modificação é transmitida aos descendentes. O texto sintetiza as principais ideias relacionadas ao item A, fixismo, B, darwinismo, C, mendelismo e D, lamarquismo. De acordo com o texto informativo que estudamos, bem como as explicações em nossa web-aula, vamos analisar cada um dos itens para podermos encontrar a alternativa correta. A alternativa A fala do fixismo. O que é esse fixismo? O fixismo foi uma teoria filosófica onde se defendia que todas as espécies foram criadas tal como são por um poder divino e que essas espécies permaneceriam assim imutáveis por toda a sua existência. Então, de acordo com essas informações e com tudo aquilo que a gente já discutiu em nossas aulas, fixismo não seria a nossa alternativa correta. Vamos para o item B, darwinismo. Darwinismo é uma teoria da evolução que defende que todas as espécies descendem de um ancestral comum e que o meio ambiente favorece essa seleção natural das espécies. Então, deste modo, também o item B não seria a nossa alternativa correta. O item C é o mendelismo. O mendelismo é uma teoria relacionada com fatores genéticos, né? A primeira e a segunda teoria de Mendel, que traz todo um estudo relacionado com as manifestações dos genes. Então, também não corresponde a uma teoria evolutiva. Neste caso, o item C também está incorreto. O item D, lamarquismo, aí sim temos a alternativa correta e a gente pode até estar lembrando do que já vimos em nossa aula, né? Lamarck com suas duas teorias, a primeira da lei do uso e do desuso e a segunda lei, a lei dos caracteres adquiridos, que é justamente essa lei que está sendo explanada aqui na primeira questão, onde se fala tal modificação é transmitida aos descendentes. Então, a alternativa correta da primeira questão, alternativa D, lamarquismo. Questão número 2. Em relação à evolução dos seres vivos, podemos destacar duas ideias defendidas por cientistas. A primeira, transmissão dos caracteres adquiridos. Segunda, seleção natural. Podemos afirmar que as teorias acima apresentam ideias de, lembrando que a gente tem que observar a organização e a disposição dessas teorias, que nós vamos marcar o item que corresponde, respectivamente, essa ordem, ok? O item A, Darwin, tanto a primeira quanto a segunda? Será que sim? Observem aqui, a primeira, transmissão dos caracteres adquiridos, é uma teoria de Lamarck. A segunda, seleção natural, uma teoria de Darwin. Então, o item A está incorreto. O item B, Lamarck, tanto a primeira quanto a segunda? Também não. O item C, Darwin a primeira e de Lamarck a segunda? Vamos voltar e analisar novamente. Transmissão dos caracteres adquiridos, Lamarck. Seleção natural, Darwin. Então, o item C não é a nossa alternativa correta. O item D, Lamarck a primeira, corresponde? Sim. Transmissão dos caracteres adquiridos, Lamarck. Darwin a segunda, vamos observar. Seleção natural
é uma teoria defendida por Darwin. Então, temos aqui a nossa alternativa correta, a alternativa D. Questão número 3. Uma ideia comum às teorias da evolução propostas por Darwin e por Lamarck é que a adaptação resulta. Então, aqui nós estamos buscando uma semelhança existente entre essas duas teorias. Vamos aos itens. O item A. Resulta do sucesso reprodutivo diferencial? Não. Sucesso reprodutivo diferencial, ele vai ser defendido somente por Lamarck. O item B. Resulta de uso e desuso de estruturas anatômicas? Também não. A lei do uso e do desuso, como vimos, é uma teoria defendida somente por Lamarck. O item C. Resulta da interação entre os organismos e seus ambientes. Exatamente isso. Tanto Darwin quanto Lamarck defendem que a adaptação e a evolução resultam dessa interação que os organismos vivos mantêm com o meio ambiente. Então, isso é um ponto de semelhança, né, entre as duas teorias. O item D, que resulta da manutenção das melhores combinações gênicas, isso não faz parte também de uma semelhança, muito pelo contrário, isso vai estar relacionado com o novo darwinismo, que é um conteúdo que a gente vai ver na sequência. Ok? Então, terceira questão, alternativa correta, alternativa C. Aqui terminamos a correção da atividade 3. Agradeço aí a participação de vocês nas webs aulas. Reflitam, observem, façam algumas anotações, interajam com as nossas aulas. E um bom fim de tarde para todos vocês. Um grande abraço.